Mauri, aquela hora você tinha me perguntado sobre a iluminação dos muros. É, eu queria saber se... Você estava em dúvida. É. O que que era a sua dúvida? Então, eu queria saber que, se nos muros iriam iluminação para me saber que vai ser no teto, no solo ou na parede mesmo. Aqui agora teve uma alteração. Antes não teria iluminação no muro, porque particularmente eu não gosto de colocar ponto de arandela no muro. Eu gosto que a luz esteja nas plantas. Nas plantas. Tudo que for área externa eu gosto de iluminar a planta. Nesse caso aqui, o que a gente vai fazer? Toda essa área aqui dessa lateral vai ser tudo em planta, tudo no chão, para fazer a iluminação da planta. Agora lá a gente já vai ter uma situação diferente. Diferente. Porque tá vendo, o muro ali, a gente vai ter aquelas duas faces. Acima daquela primeira face ali, que é onde vai ser revestido de pedra, a gente vai revestir tudo de pedra, e acima dela a gente vai colocar um perfil de LED para projetar uma luz bem suave para aquela parte superior ali, que hoje tá de preto. Entendeu. Tá? Mas no jardim vai mas continuar no jardim também. Sim, entendeu. Só que aí serão outros pontos de luz, outras luminárias e tudo mais. Entendeu. Mauri, aqui nos quartos, que eu tinha te falado antes, a gente tem uma questão do seguinte. Na frente de cada janela, nós vamos ter um perfil no piso. Aqui, entendo. Por exemplo, ó, vai fazer o L contornando inteirinho. Vai ser um perfil, vai ser embutido no chão. É, aí é isso aqui, ó. Essa aqui é uma peça referência, mas a ideia é vai chumbar um perfil e depois vem com a luminária definitiva e encaixa. Aí dá o acabamento no piso. Entendeu. Tanto que o perfil vai ser acabado no piso. Depois, no piso. Entendeu. Aí depois a luminária vem e encaixa nesse perfil. E aí a gente vai alojar a fonte dele no teto. Isso, isso é outra questão. A gente tem um projeto de iluminação e depois eu vou fazer um projeto só para fazer a instalação das fontes. Isso é importante. Porque mim é muito importante. E é importante para você e para o cliente também. Porque lá na frente, quando tiver que fazer manutenção, se não for você a pessoa que for fazer, no projeto tem o local dele. Para mim, isso é muito importante. Parabéns, cara. Não é todo projetista que prevê isso. Eu sofro muito com essa parte de alojamento. E aí você sofre para instalar e depois o cliente sofre lá na frente quando der algum problema, achando que tem que quebrar piso. Que vai quebrar. É verdade. Então é isso aí. O restante vai estar tudo definido no projeto, com as cotas, com as medidas certas, local certo, altura de parede, tudo isso aí vai estar definido. Gostei. Tá? Aí é bacana, é fácil para trabalhar assim. É legal, né? É. Me surpreendeu até demais que eu estava esperando. O Danilo teve aqui comigo me explicando sobre os trilhos, umas coisas novas que eu ainda não conhecia. E eu gostei muito do jeito dele trabalhar, da explicação, do alojamento das fontes. E dentro desses 34 anos, eu não conhecia um profissional ainda que me deixasse eu surpreendido. De fato, me deixou bastante à vontade para eu poder dar sequência no meu trabalho, que às vezes a gente fica meio ao vento com isso. Então eu gostei muito, a visita é muito importante. Esse momento da visita na obra para falar com o eletricista, ele é fundamental, porque a gente chegou no ponto agora de fazer a instalação das peças em si. E foi muito gostoso porque o Amaury, ele entende, ele é aquele profissional que complementa aquilo que você está projetando. Então tem muito detalhe em obra que vão acontecendo no decorrer da execução que chega num ponto que a gente precisa estar junto para definir a forma mais fácil para executar. E chegou esse momento. Então foi uma visita muito produtiva e agora eu estou até mais seguro que o projeto vai sair exatamente como eu quero. Boa tarde, doutor Guilherme. Tudo bem? Bom. O que eu posso te ajudar, meu amigo? Roberto, eu vim falar com você a respeito dessa foto aqui. Opa, legal. Que você e o André me mandaram. Claro, vamos tomar um cafezinho antes. Ah. Eu vou lá te mostrar o produto. Vamos lá. Saúde. Saúde. E aí, Guilherme, como que tá as coisas? Isso aqui é a foto que vocês me mandaram. Legal, produto bacana. É um cimentício, não é isso? Isso, revestimento cimentício. Eu vou mostrar para você aplicado lá. Bem bacana esse produto, viu? Beleza.
Wellington, é esse material aqui? Esse material, Guilherme. Deixa eu te falar, ele... Isso aqui, ele especificou para fachada, é isso mesmo? Para fachada. Pode pôr na fachada. Pode pôr na fachada, é um revestimento que pode ser aplicado tanto interno como externo, viu? Posso assentar externo? Pode assentar externo. E como é que assenta esse material? Ele é aplicado com argamassa cola tudo, tá? O assentamento de costume é feito em amarração, tá? Que é uma metade e um inteiro, tá? E naturalmente os assentadores costumam assentar com junta seca esse produto, tá? Esse, eu não preciso rejuntar depois. Esses vãozinhos é natural do produto, mas aí fica a critério de cada cliente, tá? Se você quiser, pode ser rejuntado sim, tá bom? É o André que define, né? É. Costume é o arquiteto mesmo, o cliente. Eu acho que é legal assim, né? De junta seca. É, a maioria dos clientes deixa junta seca, mas esse vãozinho é natural mesmo do produto. Tá e, bom? Tem, e tem um lado específico que vai... Tem, que vai tem. Agamar. Esse lado craquelado dele é o lado que vai na parede, tá? Esse lado ranhurado dele, tá bom? Bonito, hein? Não, ele é bem bacana. Esse produto é um produto inovador. É assim, é fantástico. Você vai ver que agrega muito valor na sua obra, viu, Guilherme? Ué, você sabe que eu vi algumas fachadas... E que tem algumas que eu não gostei muito. Por quê, Guilherme? Pois é, não sei se era uma certa irregularidade, mas esse material eu vejo que ele é bem natural, né? Ele é bem natural. É, qual produto que você viu? Um porcelanato, uma imitação? Eu não sei exatamente qual porque é. Porque hoje tem no mercado, né, tem alguns porcelanatos que imitam, né? Ele fica todo certinho. Ele fica chapado demais. Fica muito chapado, ele fica marcado, né? Entendi. O bonito desse produto, que realmente é a irregularidade dele, que dá um efeito bacana, né? É a naturalidade, né? Como se fosse um concreto. Exatamente, é um concreto ripado, né, isso? Tá? Tem alguma recomendação para assentamento? Sim, a gente orienta a assentar esse produto com argamassa cola tudo e depois que aplicado, a gente orienta a passar um produto que chama óleo fugante. Tá. É um impermeabilizante, né? Externo. Tá. Para o que, não que acontece? Muda a tonalidade, não, não muda ele nada. Não vai alterar característica nenhuma do produto. Então ele vai impermeabilizar de qualquer tipo de sujeira, de impureza. É tipo um silicone líquido. Exatamente. Ô Guilherme, outra coisa, o arquiteto veio aqui, né, o André, ele gostou do cinza, só que eu tenho outras cores, eu tenho o corten e também tenho o grafite, né? Que vocês não, gostam? É lindo isso aqui, mas a especificação nossa é essa aqui. Essa daqui? É. Tenho certeza que vocês vão gostar muito, viu? Vai ficar muito feliz com o produto. Pô, só tem uma coisa, eu preciso pra ontem. Eu tenho esse produto no estoque, pra quanto que você precisa que eu te entregue? Sei lá, semana que vem você me entrega? Tá fechado, entrego pra você. Tá bom? Obrigado, viu? Beleza. Pode contar com o produto, tá? Obrigado. Concreto ripado escolhido pelo casal Guilherme Lelinha é um produto inovador, fácil instalação, produto sofisticado. Eu tenho certeza que o casal vai ficar muito feliz com a escolha. Essa Pietra é um espetáculo. Além do atendimento do Wellington, que retorna, cara, toda vez que eu preciso dele, manda mensagem, imediatamente responde. A Cássia, que é um espetáculo de menina. Ó, já comprei todo o mármore da casa, compramos o granito rústico da entrada, compramos toda a pedra do revestimento dos muros e agora eu achei o ripado que eu queria, que eu já vi em vários lugares, já havia sentado em várias fachadas e agora eu acertei. Agora o ripado é também da Pietra. Espetáculo! Lucas, então você já esteve com o Mauri? Vocês estiveram lá em cima vendo os locais das placas? Isso aí, Guilherme, positivo. Tivemos lá em cima agora para a gente conferir o que tinha sido feito no nosso projeto. Né? Realmente já está tudo definido, né? Como, né, tinha sido. Então a gente vai locar os painéis na parte norte, né? Que a gente previu, na verdade, quando estava subindo a casa, né? Para ter máxima eficiência, né, possível. Então já está tudo definido com ele, vamos colocar 16 placas do lado de cá. Uma parte no telhado? Positivo, que está para o lado norte. E a outra parte na impermeabilizada? Exatamente. Mas e a outra parte duas, na telha impermeabilizada. Vão apontar para o norte? Isso, todas as duas com a queda em direção ao norte, que está para o lado de lá, né, como a gente tinha previsto desde o início. E tem uma questão da cabeação? Isso, tem também. Por quê? Porque dos painéis fotovoltaicos, precisa ir para o inversor, onde ele é convertido e depois enviado para o quadro
né, aonde vai distribuir para todo o consumo da casa. Então já isso aí tem a infraestrutura que já precisa? Tem infraestrutura, tudo pronto. Na verdade, a gente fez uma pequena alteração ali, mas está bem simples também, né? O Amauri, né, nesse caso, já vai deixar pronto ali para a gente. Então eu acredito que daqui no máximo 30 dias a gente já esteja com tudo instalado. Ah, aí. É? É, beleza. Rápido. É, já estamos terminando o telhado, então já, né? Então já vou poder ganhar crédito de energia daqui... antes de terminar a obra? Ah, sim. A gente pode até mandar para onde vocês moram hoje e, né, talvez guardar um pouco aqui. Então a gente manda um pouco para lá e a gente guarda o que, né, vai sobrar para casa, até porque o dia que vocês chegarem, né, o tamanho... Mas o dia que o que sobra acumula para frente? Exatamente, fica acumulado até 5 anos. Puta, então a gente bom. Vai guardar bastante energia aqui, a gente vai transferir para vocês já irem economizando, né? Mas deixar guardado aqui também, porque quando que mais gasta Entendi. Na casa? É a hora que você chega, né? Exatamente, que é tudo é muito novo, tudo é muito lindo, e vem visita, e vem o parente, e quer deixar tudo muito bonito, então a gente vai deixar o crédito aqui já. Então, então isso é um lado bom, né? Que vocês já vão gerar antes de estar morando aqui na que casa, legal. Né? Beleza. E daqui 45 dias, se Deus quiser, tudo funcionando. Beleza? Combinado, doutor Lucas. Obrigado, viu? Se a luz na parada. Se a luz e a energia solar, não fique de fora. Olha só que chique, vou poder guardar energia, nós vamos começar já a coletar em um final de obra, e na hora que eu mudar, a energia está guardada, posso acender todas as luzes, posso ligar o som, poder fazer churrasco, chopeira, pode gastar energia à vontade que vai estar guardado já. Então daqui a 45 dias o sistema fotovoltaico estará ligado, então venha, não fique de fora, se a luz e a energia solar na sua obra, na sua empresa, na sua indústria. Bora! Sweet emotion. Every time, every night, you and I count a roll. Switch it up, switch it up, switch it up where I'm going. Stay on the fly just in time, know the right way to go. I'm on the road, it's my time, taking control of my life. I want to run the red lights. Nossa, quanta coisa, Daniel! É, Lelinha, essa Sarita, olha, aqui a gente tem muita opção. Vocês vão encontrar uma infinidade de cores, tons, texturas, tudo o que vocês precisam para fazer o acabamento da obra de vocês. Nós já temos já as cores em mente, já apresentei o projeto para eles, já temos uma ideia do que a gente quer. Mas com essa variedade aqui, pode ser que a gente... Ai, Sarita, mude de ideia, surpresa, né? Eu tô olhando umas coisas aqui que, ai, meu Deus. Eu também Deus. Confesso que eu cheguei ali, já bati o olho numa pedra que tocou meu coração. Ótimo, a ideia é essa. Vamos entrar ali, eu vou mostrar nosso time comercial pra vocês e eles vão conseguir acompanhar vocês nessa visita de hoje. Vamos lá, vamos lá? Daniel, vamos lá. Boa tarde, meninas. Lelinha, Sarita, essa é a equipe de consultoras mais experiente, mais técnica de Ribeirão Preto. Vai poder ajudar vocês na visita de hoje. Elisa, Damares e Maiara. Bom, então são as meninas que vão nos acompanhar? Exatamente isso. A gente já sabe o que, que tem no projeto de acabamento, tudo, o todo. Mas a gente já sabe o que a gente quer para revestir as bancadas. Nossa, quanta coisa linda, hein, Sarinha? Aqui, Lelinha, é uma das nossas marcas que a gente trabalha, da linha Quartzo. E é um produto muito utilizado hoje para ambientes internos. É um produto altamente resistente e muito indicado hoje na arquitetura, né? Por marmorista, pelo pessoal especialista nessa parte. Maravilhoso. Ai, gente. Muita opção, né? Olha isso, Sarita de Deus. O que, que é isso, Elisa? Isso aqui é um ultracompacto. É uma das melhores linhas que a gente tem dentro da Diamond. É ultracompacto. Ele tem 25 anos de garantia. É um produto feito de mais de 35 tipos de minerais, compactados a 4.500 toneladas. É um produto altamente resistente e não tem restrição, nem área externa e nem área interna. Gente, cada coisa linda! Olha Nossa, isso aqui! Nossa, eu amei esse! Olha que lindo! Lindo, né? Ele é meio, ó, cortém, né? Com branco, olha que lindo! Parece natural, né? Nossa. É perfeito! Esses escuros aqui, Sarita, também tá na moda isso aqui, né? É lindo pra quem gosta. É. Eu sou, né? eu sou mais dos claros. Isso, mas é maravilhoso, né? É. Ele é preto, branco e dourado. Meio
dourado, Corten, né? Corten, é. Maravilhoso. A Diamond está sempre à procura de tendências para acompanhar o profissional da área e ajudar nessas composições. Uhum. Por isso são criadas estampas nesse padrão para acompanhar projetos. Sim. E vocês têm todas as opções aqui para quem gosta de cor escura, para quem gosta de cor clara. Tem esses tons de cinza. É, esses também são esses mais claros. Parece, né? a pedra da Armani, é né? É da Armani, porque as estampas são criações de materiais naturais. Uhum. Então, são retirados as estampas dos materiais naturais e passados para o material sintético ultra, que garante uma durabilidade. Ele é mais resistente. Uma resistência maior. Exatamente. Ele é mais resistente do que a pedra natural. Sim. É o produto mais resistente do mercado hoje. Esse ultra compacto é aquele que você pode jogar ácido, vinho, bater, cortar carne. Sim, suporta caloria, suporta... Pode colocar panela quente, ele não risca, ele não mancha, ele suporta uma caloria, já a gente até havia falado, de até 750 graus. Então é o produto mais moderno do mercado em questão de resistência. E beleza também. Ele é lindo e é europeu. Sim, esse produto é italiano. Gente, lindo, lindo. Não é? Lindo, lindo, lindo. Ai, Sarita, esse tá lindo, hein? Lelinha, eu já fiz a minha escolha. Você já fez a sua? A minha é a sua, né? Então, é esse? É esse. Lindo, Sarita, amei. Pra bancada da cozinha e do gourmet. Nossa, maravilhoso. Aquela bancadona enorme. Enorme. E aqui tem um tem mais brilho e outro não tem brilho. É. Eu prefiro trabalhar esse acabamento acetinado, soft, né? Soft touch. É. Ele tem um... Passa a mão nele pra você ver. Que a Diamond, ela trabalha com dois tipos de acabamento. Esse mais com brilho e esse mais fosco, que é o soft touch. Que realmente tem esse toque muito agradável. Amei! Por não, mim, é esse. É. E isso aqui vai pra bancada, então, gourmet e cozinha. E cozinha. Gente, o que é isso? Tem até a luz já, Sarita. São materiais translúcidos. Sim. Você viu que bacana? São materiais aqui é um material natural, translúcido, e ali é um material artificial que também é translúcido. Aqui tem uma luz amarela. Isso, uma luz amarela que utilizamos no material. Agora eu vou colocar a luz branca para vocês verem o outro efeito. Gente, que diferença! Lindo, né? Nossa, muda totalmente. Não, muda pra o brincar, ambiente, né? Dá para brincar. Nossa, muito legal. Sarita, aqui nós temos o Bege Bahia, que é um material natural e nacional. É um material clássico e muito utilizado nas casas, né? Esse produto é o que eu especifiquei para todas as bancadas dos banheiros. Só que tem um detalhe, ele é polido. Aí eu tô sugerindo a gente usar ele pelo verso dele, as costas dele, que aí ele fica fosco, bruto. Ai. E mostra até as imperfeições aqui, as ranhuras, os furos naturais que ele tem. Super tendência. É? Sim. Amei, amei, de paixão. Por mim tá fechado.